povo que inventando moda, querendo descer diferente. Go, my love, let's go. Yes, yes. Yes! Oh, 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 oh! Outro desce, bate na bunda do outro e o outro bate na cabeça. Aí começa a briga. DJ, DJ, DJ. Como que eles adoram essa música nessa altura? Ei, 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 ei. Oh. O pau quebrando lá na gangorra. Oh, oh, very strong. Not too much, Sammy diz. No, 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 it's okay, my love, it's okay. The children's very small children.